bem-vindo ao Hospital do Terapêutico, mostrando gostosura que esse lugar, pessoal, terapêutico demais. Oh, meus amigos, oi, tem passinho, tem... Oi, tudo bom? Tem passinho, tem cachoeira, isso, oh, tem pompinha. Tem pombinha marrom, branca. Agora eu vou mostrar o peixinho. Oi, minha amiga. Tá tudo bem? Entendi. E aí? Tem patinho. Olha o patinho bonitinho, pessoal. Olha lá. Olha lá. Olha, tá comendo peixinho. Tá comendo peixinho. Oh, não. Olha lá, tá comendo peixinho. Olha, tá comendo peixe. Olha que gatinha. Super terapêutico, pessoal. Ó, tem peixinho. Tem um gatinho. Então, venha para um lugar desse, porque olha, vale a pena. Opa, sim, meus amigos. Bonito. Que bonito. Olha. Oi, tudo bom? E aí, pessoal? Gostoso. Que delícia! Olá, meu amigo! Tudo bom? Ah, tá bom. Tchau. Tô indo embora. Ah, tô tomando banho. Ai, que delícia, pessoal. Ah, que gostosura esse lugar. Vocês estão curtindo? Ó, meu amigo. Ó, meu amigo. Ai, meu Deus. Uma rampa aqui.